Salve Maria, salve José, viva Jesus! Hoje é um vídeo extremamente importante, só que não é um vídeo para todos. Esse vídeo é voltado para aqueles que já amam, já adoram o Sagrado Coração de Jesus e para aqueles que querem se aprofundar, para aqueles que querem criar uma intimidade com o Sagrado Coração de Jesus. Nós sabemos que o Sagrado Coração de Jesus, fonte de puro amor, de infinito amor por cada um de nós, fonte de muitas e muitas graças, como o próprio nosso Senhor Jesus Cristo revelou a Santa Margarida Maria Alacoque. Quantas graças trazem a devoção ao Sagrado Coração aqueles que são devotos? E quanto mais devotos somos ao Sagrado Coração de Jesus, mais conseguimos graças desse coração liberal e amoroso. E entre as graças que Jesus disse para Santa Margarida estão: eu darei aos devotos do meu coração todas as graças necessárias a seu estado. Todas as graças necessárias a seu estado. E estabelecerei e conservarei a paz em sua família. A paz em sua família. Eu consolarei em todas as aflições. Eu serei o seguro refúgio. Refúgio nesses tempos tão importantes. Como é bom estar no Sagrado Coração, o nosso refúgio na vida e na hora da morte. Bênçãos abundantes sobre os seus trabalhos e empreendimentos. São muitas as bênçãos que nós temos, aqueles que são devotos do Sagrado Coração de Jesus. Mas esse vídeo é para aqueles que querem ir além de simplesmente dizer eu sou devoto do Sagrado Coração de Jesus. É para aqueles que querem viver essa devoção, viver todos os dias. E que devoção é essa? É a devoção dos nove ofícios do Sagrado Coração de Jesus. Uma devoção maravilhosa, infelizmente esquecida também. Difícil encontrar alguma coisa sobre essa devoção dos chamados nove ofícios do Sagrado Coração de Jesus. As informações que eu tenho aqui, que para fazer essa nova campanha dos nove ofícios do Sagrado Coração de Jesus, foi tirado desse livrinho antigo, 1929, o Manual do Apostolado da Oração. Graças a Deus chegou, o Fernando conseguiu, me passou. Estou aqui repassando para a gente fazer uma grande campanha dos nove ofícios do Sagrado Coração de Jesus. O que consiste esses nove ofícios do Sagrado Coração de Jesus? A Madre Maria da Conceição de São Jaime e Santa Teresa, ela vai nos mostrar que existem nove ofícios, assim como os nove coros angélicos, e aqueles que se comprometem a assumir um ofício do Coração de Jesus, está em conjunto com um coro dos anjos, em união com a Santíssima Virgem Maria e com São José, para amar e para adorar Jesus. São nove os ofícios, assim que também como são os nove os coros dos anjos. Então, você se compromete a ser um ofício do Sagrado Coração de Jesus, você vai estar em união com um dos coros angélicos, junto com São José e com Nossa Senhora, para amar e para adorar Jesus. Cada ofício, são nove os ofícios, cada ofício tem uma função. Tem o ofício amante, tem o ofício discípulo, tem o ofício promotor, tem o ofício adorador, o ofício vítima, o ofício reparador, o ofício zelador, o ofício escravo e o ofício suplicante. Em cada um desses ofícios que você tem, você vai estar associado com um coro. Por exemplo, o ofício que se tem, o ofício dos amantes, você vai estar com o coro dos serafins. E vai procurar amar ardentemente ao coração de Jesus, para desagravá-lo das ofensas das pessoas consagradas. Vai procurar fazer tudo por amor. A quem é do ofício do promotor, vai estar junto com o coro dos tronos, para glorificar o coração de Jesus, promovendo o seu conhecimento e o seu amor. Quem for do ofício do zelador, com o coro dos principados angélicos, vai trabalhar pelo estabelecimento cada vez maior e absoluto do reinado do coração de Jesus. Quem for do coro dos escravos, com o coro dos arcanjos, vai levar uma vida eminentemente eucarística, fazendo visitas ao sacrário. Então, cada um dos coros vai estar ligado a um coro dos anjos, junto com Nossa Senhora e São José, para melhor amar e adorar. Então, como que funciona? Você vai ser de um coro. Esse coro vai ser sorteado. E de acordo com o coro que você é sorteado, você tem orações diárias para fazer. Então, por exemplo, aqui está o coro. Tudo isso está
transcrito e digitalizado. Agradeço a Monique que fez esse trabalho, digitalizar cada uma das partes, os ofícios. Então, por exemplo, eu sou do ofício do promotor. Eu sou promotor do Sagrado Coração de Jesus. Todos os dias eu vou rezar essas orações. Afetos. Concedei, Eterno Pai, as luzes necessárias para que seja conhecido de todos o Sagrado Coração de Jesus. Tem as orações. E tem também algumas orientações para cada dia eu fazer determinada coisa. Então, por exemplo, se eu sou promotor, aqui fala: enquanto eu for promotor do Sagrado Coração de Jesus, eu vou procurar atrair alguém para a devoção ao Sagrado Coração de Jesus. Então, eu sou promotor do Sagrado Coração de Jesus. Então, durante aquele mês, eu vou ter que encontrar alguém para poder falar da devoção do Sagrado Coração de Jesus, para poder mostrar, para poder fazer com que alguém seja também devoto ao Sagrado Coração de Jesus. Cada ofício tem suas orações diárias e tem também orientações. O que nós devemos fazer? Então, por exemplo, quem é do ofício do adorador? Adorador tem que ter um profundo respeito na igreja. Quem for do ofício dos amantes? Diligência em cumprir as mais pequenas obrigações. Cada ofício, pode ficar tranquilo, né? Quem às vezes está vendo, mas as informações são muitas. Depois tudo isso vai estar em PDF. Todas as informações. Cada um dos coros, cada um dos ofícios, cada uma das orações, cada uma das obrigações. Então, isso aqui é um compromisso muito sério. Por isso que eu falei no começo do vídeo, é só para quem realmente já é amante do Sagrado Coração de Jesus ou quem quer realmente se aprofundar. Porque não é só simplesmente, ah, eu sou devoto ao Sagrado Coração de Jesus, ah, eu vou na missa de vez em quando. Não, é quem realmente quer viver todos os dias numa intimidade, numa união com o Sagrado Coração de Jesus. Porque todos os dias você vai se comprometer a fazer estas orações. Todos os dias você vai se comprometer a fazer as orações do seu ofício. E é muito importante a visita ao Santíssimo Sacramento. Se nós realmente amamos e adoramos Jesus, Jesus está presente na Sagrada Eucaristia. É Ele que está lá, corpo, sangue, alma e divindade. E aqui temos a história do nosso Beato Carlo Acutis, né? O pai dele falou: olha, vamos lá, vamos visitar a Terra Santa. E ele falou: pai, eu prefiro ficar aqui. Lá na Terra Santa, Jesus viveu há 2.000 anos atrás. Aqui eu tenho Jesus vivo no sacrário. Então, como Jesus está vivo nos sacrários e nós não vamos visitar, se realmente amamos e queremos retribuir esse amor de Jesus por nós, temos que visitar Jesus todos os dias. Participar da Santa Missa, né, se possível. Visitar Jesus no Santíssimo Sacramento. Então, todos que tiverem condições e possibilidades precisam visitar o Santíssimo Sacramento todos os dias. Todos os dias. Aqueles que puderem. Né? Claro, tem pessoas que às vezes estão impossibilitadas. Não tem como. Realmente não tem como. Mas tem aqueles, né, que tem como e inventam desculpas. Então, para ser de um ofício do Sagrado Coração de Jesus, você tem que estar disposto a amar até o fim. Quem ama, visita. Quem ama, está presente. Então, temos que visitar Jesus no Santíssimo Sacramento. Então, como que faz? Quem se interessou, o que deve fazer para fazer parte de um dos 9 ofícios do Sagrado Coração de Jesus? Nós temos aqui um grupo de WhatsApp chamado Os 9 ofícios do Sagrado Coração de Jesus. Se você realmente está disposto a viver isso, e tem que estar disposto mesmo, disposto a todos os dias fazer essas orações, todos os dias, orações que forem passadas, e a seguir as orientações, ah, eu sou do ofício dos suplicantes. Você tem que fazer todo dia um ato de caridade ou humildade para o com o próximo. Todos os dias você vai ter que fazer essa oração. Se você realmente está disposto a amar e viver com essa intimidade com Jesus, porque esse é o sentido da nossa vida, a gente retribuir o amor que Jesus teve por nós. Os ofícios ajudam muito no nosso caminho de santidade, ajudam muito no nosso amor ao Sagrado Coração de Jesus. A devoção, uma devoção maravilhosa, importantíssima para a nossa vida espiritual e temporal também. Então, se você quiser entrar, se você realmente quiser assumir essa responsabilidade, não é para todos, mas se realmente está disposto a assumir essa responsabilidade, você entra aqui no grupo do WhatsApp, Os 9 ofícios do Sagrado Coração de Jesus. Temos boas almas que estão dispostas a ajudar na organização dos grupos e dos coros, que são a Monique, que eu já falei, a Miriam e o Miguel, e eles vão ajudar. Cada pessoa que for entrando vai ser colocada em um grupo, né? Grupo 1, então entrou lá o João. Grupo 2, entrou o José. Grupo 3, entrou a Maria. Grupo 4, entrou o Pedro. Grupo 5, entrou o Miguel. Grupo 6, entrou o Rafael. Grupo 7, entrou o Marcos. Grupo 8,
entrou o Lucas, e grupo 9 entrou o Tadeu. Pronto, entrou 9 pessoas. Quando formarem 9 pessoas, a gente tem um grupo. A gente tem um grupo dos 9 ofícios. E aí, a todo mês é feito um sorteio. Todo mês é feito um sorteio para ver qual grupo vai ser cada uma das funções, cada um dos ofícios. Então, lá no grupo 1 estava o João. Esse mês foi sorteado que ele vai ser zelador. Então, no mês de outubro, o João vai ser zelador. No mês seguinte, vai trocar. Vai ser feito um novo sorteio. Ah, agora o João não vai ser mais zelador. Ele foi no mês passado. Agora ele vai ser um amante do Sagrado Coração de Jesus. Aí, no próximo mês, em dezembro, ah, agora o João não vai ser mais. Ele vai ser discípulo. Então, são 9 grupos. E todo mês é sorteado qual ofício cada um vai ser desempenhado. Que ofício você vai desempenhar? Então pode ser que você seja um ofício, no mês seguinte você seja o mesmo, porque é sorteio. Vai cada vez estar num sorteio para que seja atribuído qual ofício cada um vai cumprir. E é sempre esse ofício é no começo do mês. É sempre em vista da primeira sexta-feira do mês. Então, a gente vai fazer o sorteio sempre em vista da primeira sexta-feira do mês. Por isso é importante que quem entrar nos grupos de WhatsApp, quem entrar aqui no grupo, não saia. Não saia. Porque às vezes a pessoa fala, ah, eu vou entrar, depois eu saio, eu vou entrar e depois. Não. Porque você tem que saber qual vai ser seu ofício de cada mês. Por isso, até durante uns tempos, a gente vai deixar o grupo fechado. Porque eu sei que chega muita mensagem, às vezes a pessoa está carregada o celular, tem que sair. Então a gente vai deixar fechado para que. O mais importante é você saber qual ofício você vai ser todo mês. Qual ofício você vai ser em cada um dos meses? Por isso, é importante que você fique no grupo, para que todo mês você possa saber. Ah, em outubro eu sou discípulo. Ah, agora em novembro eu sou um servo fiel. Então, lá todos os meses a gente vai ter o sorteio. Então, a gente vai colocar lá, grupo 1, tal pessoa. Grupo 2, tal pessoa. E aí, todos os meses, a gente vai fazendo o sorteio para ver quem é do grupo 1. Porque assim, vai ter você, que se desejar se inscrever, e mais outras pessoas. A gente vai colocar várias pessoas do grupo 1. Várias pessoas do grupo 2, porque assim a gente economiza grupos, né? A gente precisaria de criar, né, vários e vários grupos. Então, grupo 1 tem várias pessoas, grupo 2, várias pessoas, até o grupo 9, várias pessoas. E aí todo mês vai ser sorteado quais vão ser os ofícios de cada um dos 9 grupos. E também no grupo vai ter o PDF, né, com as orações desse livrinho, explicando o que faz cada um dos ofícios. Então, no PDF que vai estar lá no grupo, explicando o que faz cada um desses ofícios. Então, explicando o que faz um dos 9 ofícios, com qual coro angelical tá ligado. Ah, o vítima tá ligado com o coro das virtudes, o reparador com o coro das potestades, o escravo com o coro dos arcanjos. Então, vai estar um PDF explicando cada um dos ofícios, a ligação com cada um dos coros angélicos e a oração que cada um deve fazer. Então, aqui fica o convite para quem realmente ama o Sagrado Coração de Jesus ou para quem quer se aproximar. Para quem realmente quer ser íntimo do Sagrado Coração de Jesus. Porque não basta, ah, eu sou devoto, olha, na minha casa eu tenho um quadro. Não basta somente isso. A gente tem que se aprofundar. E quanto mais nós nos aproximarmos do Sagrado Coração de Jesus, mais cheios de amor nós estaremos. A santidade é isso. É estar repleto de amor. Imitar, ser um outro Cristo. Imitar Cristo. E como a gente vai imitar Cristo? Se aproximando do seu Sagrado Coração de Jesus. Então, eu também peço para que você, que quer se inscrever e que você conhece outras pessoas que são devotas do Sagrado Coração de Jesus, que querem mais, compartilhe esse vídeo. Compartilhe. Nós que temos um carinho, um amor pelo Sagrado Coração de Jesus, temos que compartilhar a devoção. Até uma das 12 promessas que Jesus passou para Santa Margarida dizia: as pessoas que propagarem a devoção do Sagrado Coração terão seus nomes inscritos para sempre no meu coração. Que privilégio, que honra ter o nome escrito no próprio coração de nosso Senhor Jesus Cristo. Então, divulgue, seja um grande amante, adorador do Sagrado Coração de Jesus. Faça parte. Se você está disposto a cumprir as responsabilidades, a rezar todos os dias as orações que foram passadas aqui, não são muitas, não são muitas. São poucas as orações, mas tem que fazer todos os dias as orações, as orientações, a visita ao Santíssimo e compartilhe. Se você quiser, você pode fazer grupos também de ofícios na sua paróquia. Ah, eu conheço 9 pessoas, eu posso fazer? Pode. Entra no grupo, baixa o PDF e faz na sua paróquia. Ah, eu conheço 9 pessoas da minha família. Pode fazer? Pode. Você pode, leve adiante. A gente tem que espalhar para todos os lugares.
Porque a partir da devoção do Sagrado Coração de Jesus, a gente vai nos santificar, santificar a família, santificar a sociedade, santificar o nosso país, santificar o mundo. É assim. A gente tem que crescer, inflamar o amor ao Sagrado Coração de Jesus. Então faça parte. Se você conhece outras pessoas, mostre esse vídeo, pegue o material e vai divulgando, divulgando, divulgando. Crie grupos. Você cria grupos. Olha, eu conheço um grupo de WhatsApp que eu tenho, faz. Eu tenho um canal no YouTube, faz. O importante é divulgar. O importante é a gente volte com essa tradição belíssima dos nove ofícios. Era comum antigamente, dos manuais antigos tinha. E agora se perdeu. Então é muito importante a gente resgatar, renascer os nove ofícios do Sagrado Coração de Jesus. Espero vocês lá. Quanto mais pessoas, claro, melhor. Que sejam dispostas a arcar com as responsabilidades. Mas precisamos de muitos amantes e adoradores do Sagrado Coração de Jesus. Salve Maria, salve José, viva Jesus!